Rio, 1970. Duas pessoas vão fazer ouvir o seu canto. Eles compuseram algo que merece ser ouvido. Ana Maria Baiana e José Mauro. Cacaco corpo, queda, quebra, grito, corpo, cruz caída. Com cacaco corpo, zunice poada, chispa chicotada. Com cacaco corpo, queda, quebra, grito, corpo, cruz caída. Com cacaco corpo, zunice poada, chispa chicotada. Trabalhar. Prédio só alta construção. Com cacaco corpo, queda, quebra, grito, corpo, cruz caída. Com cacaco corpo, zunice poada, chispa chicotada. Trabalhar a praça central. Você e o desespero lutam sozinhos longe. Com cacaco corpo, queda, quebra, grito, corpo, cruz caída. Com cacaco corpo, zunice poada, chispa chicotada. É, com cacaco corpo, queda, quebra, grito, corpo, cruz caída. Com cacaco corpo, zunice poada, chispa chicotada. Trabalhar. Wibiri bateia, wibiri bateia, wibiri bateia, é. Wibiri bateia, wibiri bateia, wibiri bateia, é. Wibiri bateia, wibiri bateia, wibiri bateia, é. Wibiri bateia, wibiri bateia, wibiri bateia.